Mas nenhum sintoma, assim, forte, grave, não. Não tive nenhum problema de respiração. Tudo bem, Pedro? Bom dia. Eu queria que você falasse um pouco mais sobre esse seu início agora do ano de 2021. Assistência para o pênalti que foi sofrido pelo Guilherme Azevedo. Gol agora contra a equipe São José. Um balanço sobre esses seus dois jogos. O Alexandre Mendes falou também sobre o seu jogo de costas na entrelinha, ter que melhorar. Como é que você trabalha isso? O que você vê que pode melhorar? E o que você vai fazer agora, observando ainda, chegando o grupo profissional agora? É, acho que sem dúvidas nenhuma, né? Um começo de temporada muito especial para mim. Estou realizando um sonho de estar no profissional do Grêmio, tendo minutagem. Acho que eu venho evoluindo a cada jogo. Estou sempre escutando os conselhos dos mais experientes do grupo, professor Alexandre, professor Renato. Eles me deram essa dica do jogo posicional ali, que eu tenho que, às vezes, jogar mais de frente para o jogo mesmo, né? Para estar municiando os atacantes, estar finalizando também. Então, acho que isso eu vou evoluindo cada vez mais com os treinamentos, com os jogos. Mas eu acho que estou indo muito bem nos jogos e evoluindo cada vez mais. Tudo bem, Pedro Lucas? Em relação a essa posição que você joga, né, é uma posição aí difícil no futebol brasileiro, muito se fala sobre isso, a posição do camisa 10. Eu quero que você fale um pouco mais sobre como é jogar nessa função, a importância que ela tem e como você tem aprimorado essa questão, principalmente do passe. E o Renato fala muito sobre o meia que pise na área, que marque gols. Quero que você fale também sobre esse quesito. Obrigado. Ali é uma posição bem complicada, né, porque tem sempre muita gente ali no meio, né, uma posição do campo bem complicada, mas a gente tem que estar sempre bem ali, o meia principalmente. Às vezes a gente recebe a bola de costa, já tem que pensar antes da bola chegar no pé o que a gente vai fazer, porque senão, se a gente demorar muito, já vai ter o volante ali em cima da gente. E isso sobre pisar na área, eles me cobram muito desde a base, né, porque acho que isso é muito importante pro meia, estar sempre pisando na área, para estar ali na frente, para dar assistência e também, quando surge oportunidade, tá fazendo os gols. Bom dia, Pedro. Eu queria que Já. a gente viu alguns posts teus já em redes sociais, assim, falando que realizou um sonho, primeiro em estrear profissionalmente com o Grêmio, depois em marcar seu primeiro gol. Quais são teus outros sonhos ainda no Grêmio? A gente sabe que tu não é natural daqui, mas parece que tu pegou uma relação forte assim com o clube, já parece se tornar gremista. A gente sabe que tu ia no Olímpico e tal, e agora sem torcida também, acho que tu não tem essa relação com a torcida quando joga, quando fez o gol, por exemplo. Quais são os próximos sonhos, assim? Ah, então, cara, acho que meus próximos sonhos aqui dentro do Grêmio é primeiro jogar na Arena com a torcida, né? Que acho que o que me tornou gremista mesmo foi a paixão da torcida do Grêmio. Aquela primeira vez que eu fui no Olímpico, quando era pequeno, que eu vi a avalanche ali, fiquei encantado com a torcida. Então, realizar esse sonho de jogar na Arena lotada e também conquistar muitos títulos com a camisa do Grêmio e deixar meu nome marcado na história do clube. Bom dia, Pedro. Tudo bom? Bom dia. Pedro, essa gurizada do Grêmio aí já tá numa série invicta aí, enfrentando os times do Gauchão e jogou na Libertadores, mas agora na quinta-feira enfrenta o Juventude, um primeiro desafio contra um time da primeira divisão do Campeonato Brasileiro. Chegou o grande do momento, desafio para esse time? Cara, eu acho que com certeza vai ser um jogo bem complicado, porque você falou, confronto contra uma equipe de Série A, mas que a gente ali da base sabe que é uma oportunidade muito grande pra gente. A gente vem tratando cada jogo como uma final. Então, esse com certeza vai ser um jogo muito complicado, mas acredito que todo o grupo tá bem preparado, tanto os guris ali da base como os que já estão aqui no profissional mais um tempo. O Cortez também, que é mais experiente, tá aqui com a gente, ajudando bastante com conselhos dentro e fora de campo. Então, acho que o grupo está bem preparado para fazer uma boa partida amanhã contra o Juventude. Pedro, o que que é mais difícil, jogar esses jogos do Campeonato Gaúcho contra esses times mais experientes e fazer esses primeiros jogos, controlar a ansiedade, ou saber que esses jogos estão sendo observados pela direção, pela torcida e pela comissão técnica, que daqui a pouco vai definir quem de vocês vai permanecer para a temporada? O que que é mais complicado nesse momento de início de temporada para vocês? Cara, acho que falando particularmente de mim, isso de
deles estarem olhando, eu não me sinto bem, me sinto tranquilo, porque eu sei do meu potencial, de todos aqui do grupo também, acredito nisso. Então a gente tem que ficar bem tranquilo para a gente, todo mundo tranquilo, as coisas vão sair naturalmente, o futebol de cada um vai aparecer. E sobre isso, jogar contra os times mais experientes, no começo pode ser um pouco difícil, sim. Até porque, às vezes, os times do interior costumam marcar mais num bloco baixo. Isso acaba dificultando um pouco mais a gente. Mas a gente está sempre escutando o que o professor Alexandre e o professor Renato falam para sempre ir bem nos jogos e todo mundo poder se destacar e mostrar seu futebol. Olá, Pedro. Em primeiro lugar, te parabenizar pelo teu primeiro gol aí. E queria te perguntar sobre a diferença de trabalho, né, que vocês estão tendo junto à comissão técnica agora do time principal. A gente sabe que vocês já têm toda uma experiência da base, todo jogador já chega experimentado no time de cima, mas qual foi a grande diferença de trabalhar com o Alexandre Mendes em relação a tudo que vocês já tinham feito na base? Cara, eu só tenho que agradecer o professor Renato, professor Alexandre pelos conselhos. Acho que desde o momento que eu cheguei como profissional, tô aprendendo muito, evoluindo muito o meu jogo, que eles cobraram bastante de mim, assim, a intensidade, para sempre tá perto da bola, para fazer o jogo andar, né? Tá pifando os atacantes, tá perto do gol para poder tá marcando também. Então, acho que um ponto que eles estão me cobrando bastante, eu tô evoluindo bem, é essa questão da intensidade, para tá sempre perto da bola, para poder distribuir o jogo. Tudo bem, Pedro. Pedro Lucas, você desde muito novo chamou muita atenção, né, pelas histórias de ter sido observado pelo Ronaldo Fenômeno, recebido elogios do Zico. Eu queria saber como é que tu lidou com essa expectativa de chegar para ter a primeira chance no profissional, depois de toda a expectativa que você gerou na torcida, na imprensa, e também que você falasse um pouco dessa tua relação, como foi essa relação com o Ronaldo Fenômeno. Cara, eu particularmente sobre isso da imprensa, eu ficava bem tranquilo, porque minha família sempre me passou muita confiança. Eu também tenho muita confiança no meu potencial. Todo o pessoal do Grêmio, desde a base, lá do Cristal, do Dourado, técnico profissional, me passa muita confiança. Então, em relação a isso, eu fiquei muito tranquilo. E agora é só estar evoluindo cada vez mais para dar muitas alegrias aí pro torcedor gremista. E sobre o Ronaldo, foi isso que você falou, né? Quando eu tinha 9 anos, um vídeo meu no YouTube, acabou tendo uma proporção muito grande, acabou chegando nele e teve o convite dele, pro meu pai, pra gente ir lá em São Paulo, conhecer a empresa dele, e acabou tendo esse interesse do Real Madrid, a gente acabou ficando, eu fiquei uma semana lá em treinamentos, fui aprovado, só que como era muito novo, eu, toda a minha família, a gente conversou e achou melhor começar a carreira aqui no Brasil e realizar todos os meus sonhos aqui primeiro. Bom dia, Pedro. Minha questão envolvendo a tua condição. Tu és um jovem jogador, bem jovem até dentro desse grupo, mas já tem no currículo um título mundial, já tem essa passagem que tu relataste aí pelo Real Madrid, tu tens todo um estofo de confiabilidade de figuras ilustres, como o Ronaldo, e o Grêmio tem a necessidade de ter jogadores na tua posição. Foi um problema que o Grêmio enfrentou recentemente e está buscando soluções aí. Um jogador tão jovem como você, tendo até sucesso nos jogos que está entrando, como é que fica a ideia de assumir uma titularidade, embora muito jovem, já que você vê jogadores da tua idade em outros clubes também chegando às equipes principais? Eu me sinto bem aqui no profissional, desde o momento que eu cheguei aqui me sinto muito bem. Então, estou trabalhando cada dia mais para estar sempre evoluindo. Aqui também no Grêmio tem jogadores de muita qualidade da minha posição. Tem o Pinares, Jean-Pierre. Estou sempre tentando observar eles, aprender com eles. Então, acho que isso vai ser uma disputa boa, disputa saudável. E tenho certeza que no momento certo, vou trabalhar para, quando a oportunidade aparecer, eu dar o meu máximo e poder corresponder à altura. Um abraço a todos. Tamo junto.